Aí, pronto. Vai embora. Pode ir lá na frente. Valeu, Rodrigo, prazer em conhecê-lo. Isso aí. Você que vai aí? Pra trás. Eu fui aqui. Só nem passar essa garrafa de água, que tá lá embaixo. Aonde? Tá embaixo. Ó. Lá perto daquele boné chapéu, é isso. Pula lá mais pra trás, lá. Isso. Pode jogar. Obrigado. Tchau, valeu.